Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da oficina Lartizan, localizada em São Gonçalo, tá? Querendo agendar um horário é só entrar em contato com o telefone aí embaixo, né? Tem e-mail, tem WhatsApp, tem esse número. Lembrando aí pra vocês, né, que muita gente tá tentando ligar e não consegue. Esse número é só o WhatsApp, o 21, né? 96586-1081, ele é só o WhatsApp. Agendamento é só pelo WhatsApp, atendimento só pelo WhatsApp. Por quê? Se ficar me ligando, eu não consigo ficar parando e dar devida atenção para o cliente. Então manda o WhatsApp, uma hora eu vou responder, tá? Ou então vai lá no Instagram, manda uma mensagem no Instagram, no Facebook, qualquer lugar. Tem vários meios de comunicação. Ligação vai dar de caixa postal direto, né? É só o WhatsApp. A gente está localizado agora, não mais em Monjolos, e sim agora no Colubandê, próximo ao Guanabara, tá, de São Gonçalo. Tá bom? A oficina agora comporta bastante carro, tem bastante espaço, tá ok? E estamos aí investindo bastante na parte de ferramental e tudo mais, tá? Vamos lá, aqui tá um Honda, né, CR-V, modelo 2007, 2008. Ele veio para a oficina por conta do que? Vazamento de óleo, tá? Tava bebendo um bocado e barulho na suspensão. Esse carro já tinha passado pela oficina já um ano passado. Se eu não me engano, tem um vídeo dele no canal, tá? De um conhecido meu. Consumo dele, ele já fez regulagem de válvulas e tudo mais. O carro roda pouco. O dono pediu para fazer uma limpeza de bicos, né? Para ele trocar todos os reparos dos bicos. Reparo esse que está na minha mão agora, né? Cadê a peneira, Maurício? Não existe. Desintegrou-se e, por consequência, obstruiu dois bicos, tá? Deixa eu botar esse farelo aqui, pera aí. Obstruíram dois bicos. Feito retrolavagem, banho ultrassônico várias vezes, resolveu-se o problema, tá? O bico estava gotejando, não estava legal, não deu para filmar o procedimento para vocês, porque a oficina agora está bem movimentada, então não tem como ficar parando, filmando alguns procedimentos. Eu fiquei até meio ausente esse tempo. Eu trabalhei aí esse ano novo e Natal também, mas teve ausência de vídeos por conta da correria, tá? Foram trocados os reparos, recuperei todos os bicos, tudo ok, motor funcionando sereno, perfeito. Coxinha superior do motor estourado, né, dá pra ver aqui, ó, abertura gigante. O dono vai providenciar depois. E o vazamento de óleo tá vindo na parte posterior do motor. Aí, ó, o vazamento já começou a aparecer de novo. Então é tudo lavado. E esse anel de vedação das solenoides acaba ressecando conforme o tempo vai passando. E eu tenho que botar original, tá, pessoal? Não adianta colocar paralelo. Eu não troquei ainda, o dono foi providenciar a peça, tá? Não foi substituído ainda. E eu tô fazendo só os testes com o carro em si. Por quê? Eu tava com vazamento de água, foi colocado uma abraçadeira larga aí, lixado todo o duto que estava bem oxidado, tá? Acabou-se o vazamento. Tava vazando muita água, né? Tá aqui o torquímetro que estava torqueando as rodas, né? Foram trocadas também as bieletas. As bieletas em si estavam sem folga, mas dependendo do movimento que a roda fazia, dava uma folga interna na rótula e acabava então fazendo um barulho interno, né, no carro em si. As buchas da balança também estão estouradas, tem muita coisa a ser feita ainda. Então estamos fazendo passo a passo, tá? Porque o cliente também não pode ficar muito tempo sem o carro. Estamos no interior agora do veículo, né? Carro super bem acabado, Honda, são carros bem acabados, né? A única coisa que eu não sou muito chegado no CR-V é que ele não gosto pessoal, tá, galera? Ele não me atrai tanto os olhos internamente. Externamente eu gosto muito dele, mas internamente eu acho que falta algumas coisinhas, né? Tá um pouco de vento aí, pessoal, por conta do ar-condicionado. Tá bem quente aqui dentro do carro, tá? Deixa eu botar o vento para lá, beleza. Tá fazendo uma média urbana de 8 km por litro, tá? Agora vai melhorar bem também, tá? O carro tá respondendo muito legal, tá funcionando perfeito, motor bem sereno. Agora vai dar outra vida pro carro. Tava gotejando bastante os bicos, obstrução também nos bicos. O console desse carro aqui central não existe, né? É plano e tal, freio de mão é no pé. Não é freio de mão, né? Freio de estacionamento é no pé. Né, um kit multimídia e tal, carro bem completo, galera. Pelo um preço razoável, é um carrinho bom.
tá? Só pesa um pouco na manutenção. Precisou trocar um coxinha, aquele superior que eu mostrei para vocês, R$ 550 só a peça, tá? Várias peças da Honda são muito caras, então acaba ficando pesado, tá? É um carro bem durável sim. Dá para ver aí, por exemplo, as buchas traseiras da balança estão estouradas e o carro não está nem comendo pneu por dentro nem por fora, tá? Não tem folga nenhuma, a bucha está estourada, mas não tem folga, não tem nada. Então assim, é um componente bem resistente mesmo, tá? Honda é Honda, né? E temos aqui também na oficina hoje outro Honda. É um Honda 99, se não me engano. Vou mostrar para vocês ele. Detalhezinho aqui, ó. CRV, né? Acende uma soleira. Essas frescurinhas aí eu adoro. Carro cheio de frescura, é carro bem acabado. Eu acho que tendo mais frescuras o cliente é mais valorizado. Esse é o meu ponto de vista. Esse aqui é o Hondinha, né? 2000 ano dele, beleza? O que aconteceu com esse Honda aqui? Ele veio de outra oficina, tá? Ele acabou de fazer cabeçote, a polia do comando quebrou, que o cabeçote travou, estava cheio de borra dentro do motor. Ele veio de outra oficina agora. Por quê? Saiu da oficina sábado, se não me engano na terça-feira o cliente veio na minha oficina, na Lartisan, para poder fazer uma avaliação, tá? E tá vazando muito óleo, tá, pessoal? Lá no comando do virabrequim. Vai ter que ser substituído de novo o retentor do virabrequim. A gente vai ter que avaliar lá para ver o que está acontecendo, né? Provavelmente passaram silicone. Vou mostrar a parte de baixo daqui a pouco do motor para vocês. Mas hoje ele veio aqui na oficina por conta do quê? Daquele coxinho lá atrás, ó. Tá escrito lá o Mombesani de cabeça para baixo, porque gravaram o nome ao contrário, mas é o coxinho traseiro da transmissão, tá? Mombesani é uma peça que eu tenho aplicado muito aqui na oficina. Eu não forneço peça, tá, pessoal? Mas o cliente comprou e eu também já apliquei no meu carro esse coxinho da Mombesani. E também apliquei mais 2 veículos e até hoje nunca me deu apurrinhação. São componentes bem acabados, tá? Boa qualidade. Então trocou o coxinho lá traseiro, sendo que o coxinho frontal da caixa e o coxinho superior da caixa também estão estourados. O cliente já engrenava o carro em drive, ré, o motor torcia demais, fazia muita movimentação. Então todos os coxinhos da caixa estão estourados. O único que salva é do motor, tá? O cliente falou que vai fazer uma nova avaliação do carro brevemente. Ele gastou muito referente ao cabeçote que ele fez, ele teve que trocar coletor de escape, teve que trocar bomba de óleo. Foi uma despesa gigantesca, né? E para resolver o vazamento vai precisar de um pouco mais de investimento, né? Porque vai ter que sacar toda a correia dentada de novo para poder tirar o retentor. Eu até recomendei ele que fosse levar à oficina que foi feito o serviço, né? E lembrando que o cliente dos 2 carros são inscritos do canal, tá? O Rodrigo aí, o dono do Hondazinho Civic, vai ver esse vídeo daqui a pouco, mas ele vai confirmar, né? Obviamente, eu falei para ele levar lá na outra oficina, tal, porque estava em garantia, não havia necessidade de pagar uma nova mão de obra, porque tem que remover correia dentada, tem que remover tudo, uma nova mão de obra para poder resolver um problema. Mas ele preferiu que a oficina Lartisan, eu, Maurício, né, propriamente, resolvesse o caso dele, tá? Vou tentar mostrar para vocês aqui. Então, deu para vocês verem aí. Deu para ver lá que tem bastante gota de óleo. Com o carro em funcionamento, o óleo fica gotejando bem. Dá para ver também muito silicone. Foi utilizado muito silicone na montagem do cárter. Aqui na tampa de válvulas também tem bastante silicone, né? O rapaz que fez o serviço optou em colocar silicone. Eu particularmente não gosto, né? Passou silicone na parte superior também das tampas. Tem que esperar o celular focar, que ele demora demais a focar. Enquanto isso eu vou falando. Tava com vazamento na bomba da direção hidráulica também, sendo que era apenas a mangueira, tá? A abraçadeira, aquela abraçadeira de aço, né, elástica, ela, conforme o tempo, ela fica comprimindo a mangueira. A mangueira, conforme o tempo, vai ressecando e essa abraçadeira ela dilata e contrai também, pelo fato dela ser de aço.
então acaba perdendo a tensão dela. Tem que trocar. Eu coloquei a braçadeira aquela larga, né? Vamos ver se vai parar o vazamento, que aparentemente é só esse vazamento mesmo, né? Até o cliente cogitou a hipótese de ser caixa de direção e tudo mais, mas o vazamento estava bem grave aqui na parte superior da bomba, descendo todo, lavando o cárter todo, lavando lá a parte de peito de aço, estava lavando tudo, tá? Tem vazamentozinho também na caixa de transmissão, então vamos averiguar isso também. O carro está muito bem conservado, vou mostrar ele também por dentro para vocês, tá? Espera aí um momentinho. Pronto. Tá de parabéns, Rodrigo. Carro muito bem conservado. Muito bem conservado mesmo, né? Sem trinca no painel, sem nada. O carro funciona legal, tá? Carrinho show de bola. Para quem gosta desses carros mais antigos, né, da Honda e tudo mais, uma toca-fita original, tem toca-fita na realidade ainda. Original, tudo certinho, né? Bancos impecáveis, muito bom carro mesmo, uma boa aquisição. Então é isso, pessoal, né? A oficina tá vazia hoje, tá? Tem esse chevetezinho aí que é do lanterneiro, tem que botar ele para funcionar ainda, mas eu só mexo nos tempos vagos. Tem esse caminhão também para sair daí, o dono tá para vir buscar. Eu tô organizando o espaço ainda, estamos em transição. Maurício, mas você demora demais para fazer as coisas? É claro, pessoal. Eu tenho filho pequeno, tenho que pegar meus filhos na creche agora, nesse período de férias, né? Quando eles estão em aula, eu tenho que receber eles da creche para casa, a creche não é integral, tenho motivos pessoais também, então o tempo que eu estou na oficina eu estou trabalhando, finais de semana raramente eu estou vago, então complica um pouco, então devagarinho a gente vai acertando as coisas. Esse C3 está esperando peça também, está bem empoeirada, está parada aí há mais de mês, tá? Tá esperando a tulipa e a trizeta, foi trocado já do lado esquerdo, mas do lado direito também tá ruim, só esperando chegar. E é isso aí, galera. É isso aí, pessoal, um vídeo mais dialogado, né, mostrando algumas coisas em si. Tô me programando para fazer vídeos didáticos, né, aqueles vídeos que eu sei que dá muita visualização. Ah, Maurício, mas você só quer visualização? Não, não quero visualização. Eu quero que o canal seja exposto. Eu quero divulgar o meu serviço, tá? Então, para que o serviço seja divulgado, eu tenho que fazer o que o público gosta de ver, né? Muita gente gosta de ver o serviço sendo executado e aprendendo a fazer para fazer em casa e economizar uma grana, né? Então, desde que não apresente risco nenhum para o motor, para o carro em si, né? O proprietário pode fazer tranquilamente, tá bom? A não ser que seja uma coisa bem mais arriscada. Fora isso, é super tranquilo a manutenção, dependendo do que for ser feito. Uma coisinha também daquele Honda Civic lá, eu esqueci de falar, ele tá com um barulhinho de tucho mecânico, né? Tá batendo. Tem que falar isso pro dono também, o Rodrigo vai ficar sabendo através do vídeo, eu vou falar com ele também pelo WhatsApp. Alguma válvula ficou desregulada e tá fazendo um barulhinho de válvula batendo. Tem que comunicar isso ao dono também, tá? É isso aí, pessoal, deixa um joinha, um like para ajudar no trabalho do canal, tá? A divulgação também deixa eu desligar esse flash aqui que o celular tá ficando quente. A divulgar também o serviço, né, da oficina. E é isso aí, querendo agendar um horário, é só entrar em contato com o telefone aí embaixo. Valeu, um abraço, compartilha, se inscreve no canal, não custa nada e ajuda demais o canal também. Valeu!